A Polícia Civil em Teoflotone trabalha nas investigações e na apuração, né, de um crime registrado no último fim de semana. Vândalos participaram de o que a polícia está chamando de quebra-quebra, né? Esse quebra-quebra e deixou a casa de uma idosa destruída no bairro Vila Felicidade. É isso que a gente viu aí. É quebra-quebra nada, isso é um vandalismo, isso é um terrorismo, isso aí é uma agressão, isso é um desrespeito. E um outro tanto de palavras que a gente vai encontrar aí no vernáculo português, né? Basta você abrir o dicionário aí e pegar maldade. Aí você vai ver. O que significa maldade? Tudo que tá lá é isso aí. Móveis revirados, paredes demolidas e portas retorcidas. É o que se encontra e o que se vê na imagem, né? A justiça quer saber quem é o mandante, né? E também quem são os executores, né? E punir os participantes dessa crueldade. A reportagem está aqui, pode balançar. A perícia esteve na casa destruída por uma quadrilha. A perita fiscalizou a parte interna e externa da construção. Os móveis ainda estão espalhados pelos cômodos. Restos de pertences da idosa de 73 anos foram amontoados do lado de fora, como essa televisão. A perícia da Polícia Civil veio até a casa na Vila Felicidade para fazer uma avaliação dos danos e principalmente do que foi destruído. É impressionante a violência que a quadrilha teve com relação à vítima. Olha só o rombo nessa parede. E em todos os cômodos da casa, a desordem. E é justamente isso que a polícia quer coletar. Alguma informação que leve até a identificação dos suspeitos. No final de semana, a polícia e a militar esteve aqui. Um suspeito pelos atos de vandalismo foi preso. O comando da PM prometeu ações de busca aos envolvidos no caso. Chegou para nós as informações de quem estava envolvido com aquela situação, né? Estamos com o indivíduo agora preso, temos a identificação dos demais e estamos no turno. Vamos continuar até conseguir prender todos aqueles que estão mencionados nas denúncias. Esse delegado diz que as investigações avançam para apurar a identidade dos suspeitos pela violência contra uma idosa indefesa. Desde que chegou o conhecimento da Polícia Civil, a gente já vem fazendo diligência no sentido de localizar, de qualificar esses indivíduos. Um foi preso ontem, já era alvo até da operação nossa Vadimeco, então já havia um monitoramento, ele já foi preso pela Polícia Militar, troca de informações. E agora a gente tem outros indivíduos que já estão qualificados, agora é só questão de tempo para encontrá-los. O policial também promete união de esforços entre forças de segurança para apurar responsabilidades nesse caso que chocou a opinião pública pela ousadia dos suspeitos. É uma tentativa de intimidação, né? Eles vêm perdendo para a polícia aí, diuturnamente aí no campo tático, as prisões vêm acontecendo. No entanto, de vez em quando tem essas ações, no sentido de intimidar, e eu acho que foi um exemplo disso. Foi uma violência muito grande contra a vítima, uma destruição total da residência, mas a resposta já vem sendo dada pela Polícia Civil, pela Polícia Militar, e logo esses indivíduos que fizeram esse ato criminoso vão ser responsabilizados, como todos são. Hoje pela manhã eu já estava reunido ali com a equipe de inteligência, que já desde o dia que aconteceu isso vem trocando informações com a Polícia Militar, e lograram êxito em prender um dos autores, e logo todos os outros, se não saíram da cidade, vão ser presos aqui, questão de tempo.